Aí, Guilherme. É grande, Guilherme. Nossa senhora. Tá muito no ralo. Ah, tá puxando. Chilapa. Tá pequeno ainda. Pequeno. Dois a zero, hein? Aí, rapaziada, mais uma. Pessoal, essas tilapinhas não estão passando desse tamanho, então a gente vai fazer um frito dessa tilapinha aqui, né, velho? Bastante dela, né? É, vamos pegar umas 10 dessa daqui, ó, já dá pra fazer um frito. Eles só estão pegando desse tamanho, né? É. Aí, rapaziada, ó. Vamos fazer um fritinho, esses peixinhos aqui são muito gostosos, né, velho? É o melhor que os grandes, eu acho. Igual torreiro. Acompanha aí. Vou tentar pegar um outro, rapaziada. Olha. É grande. Essa é bonita. É grande. Nossa. Porra, caralho. Te falei. Coisa mais linda, mano. Rapaziada. Vem, rapaziada, ó. O lugar tá top, hein? O lugarzinho é top, rapaziada. Top, top. Dá pro frito, não dá, velho? Essa aí é maior que churrasco. Show, Vaguinho. Mais um frito aqui. É, rapaziada, mais umazinha pro frito, ó. Pra ver? Ó, Vaguinho. Oi. Caiu aqui. Vamos mudar de canto? Vamos. Pessoal, agora a gente vai mudar de canto. Vamos pro lugar mais fundo que tem aí pra frente. A gente vai ver se acha um lugar melhor. E provavelmente vai ter peixe grande. Se tiver um poço muito fundo, né, velho? Aí vai. Então acompanha aí, pessoal. Vamos partir. Tá fundo aí? Vaguinho, tem peixe grande. Aí, Guilherme. É grande, Guilherme. Nossa senhora. O que que tu... Bagre! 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 Gritei muito, meu Deus. Aí, rapaziada, o bagrão. Guilherme, mas vai pro frito, hein? Rapaziada, aí, rapaziada. Lindo, muito grande. Vai pro frito. Eu quero pescar, Guilherme. Eu te falei, vou parar aqui. Não, Vaguinho, dá licença. Tu vai pescar nada. Não, dá licença. Caraca. Engoliu? Não engoliu, não. Deixa eu ver. Vai pro frito. Não. Lindo, hein? Rapaz. Vai pegar mais ali? Tem claro. Sabia que aqui tinha bagre. Vou tirar aqui, vou botar na fieira. Fazer mais uma, né? Caraca, maluco. Olha. Tamanho do bagre. De anzol. Aí, rapaziada, ó o bagão. Rapaziada. Deixa eu encher a tela. Caraca. Não, quero pescar. É ruim. Vou tirar aqui e botar na fieira, pessoal. Já estão voltando aí. Não pega mais, né? Pera aí. Pega uma folha pra nós botar o peixe, né? Cadê? Um prato? Deixa eu ver. Aí, rapaziada, o Vaguinho já pegou nosso prato aqui, ó. Vai ser aí que nós vamos botar o peixe, né? Isso aí é empim gigante. Ah, empim. Inhame. Mas sempre confunde, né? Mas eu acho que esse inhame não se come, não. Esse gigante aí, não. Então, nosso pratinho já tá na mão, né? Bom. Ô, pessoal, agora a gente vai limpar o peixe, né, velho? Enquanto o Vaguinho vai limpando o peixe, eu vou vendo se eu pego mais algum pra inteirar o bagre grande, né, velho? Acompanha aí, pessoal, vocês não vão se arrepender. O vídeo hoje fica top. E peixe também. É, vamos fazer um peixe no capricho, bem temperadinho. E esse cachorro tá atrapalhando nós, tá, olha lá. Ele tá Tá espantando os cantos tudo, né? O cachorro tá espantando todos os cantos que nós achamos. Cachorro danado. Sai daí, cachorro. Como é que ele fala, velho? Cachorro. Cachorro aqui, pessoal. Se levar ele pra pescar, tem que ter uma corda e amarrar ele do lado de fora da água, que senão ele... Olha lá, o que que ele faz, ó. Ele vai nos cantos, espanta tudo. Olha aqui, rapaziada, achamos uma moita de maracujá, ó. Dá uma olhada no bitelo. Olha aí. Nasceu no meio do nada, pessoal, ó. Só que tá verde, né? É. Não tem nenhum maduro aqui, mas levar pra fazer suco. Será que tem? Tem não, né? É gostoso, né? Fica, mas se tiver, tá lá pra dentro da moita. Tá bom. Não tem nenhuma vista madura aqui, nós vamos deixar pra aí. Só tem verde, né? Tem verde. Ah, mas tem várias florzinhas aqui pra nascer, ó. Ó, pra dar maracujá. Caraca. Simbora, né, velho? Simbora. Frito, não dá? Não, rapaziada. Então, rapaziada, o Vaguinho já vai limpando esses peixinhos aqui, porque já passou da hora do almoço, né? Isso aí, rapaziada. Então, ele vai limpar lá, ó. Lá naquelas pedrinhas lá, enquanto isso eu vou tentando puxar mais algum aqui, né, velho? E cadê o... Cadê o quê? A faca, eu vou pegar na mochila. Então é isso, pessoal, acompanha que agora o menino vai limpar o peixe. Enquanto isso eu vou tentar pegar algum aqui, ó. Daqui a pouquinho a gente volta. O Baitão já tá até fazendo buraco ali pra nós chutar o peixe depois, ó. Olha, Baitão, tá fazendo... Então, rapaziada, o Vaguinho já foi lá limpar o peixe, ó. Tá indo lá. O Baitão tá indo atrás, velho. Não deixa ele vir pra cá não, Vaguinho, senão ele vai espantar os peixes. Nós vou pegar um grande aqui, hein? Se liga, rapaziada. Aí, Vaguinho. Tiana. Aí, Vaguinho, agora é bonito, hein? Aí. Já vai inteirar pro frito. Pessoal, não tá passando desse tamanho aqui, ó. Não tem jeito, nós vamos ter que pegar elas pra fazer o frito mesmo. Né, velho? E aí, Baitão? Pera aí, Baitão, tá parando. Aí, Vaguinho, mais um pro frito. Só dá também? Ah, não, essa aqui tá meio pequena. Só o fogãozinho vai ser aqui mesmo, ó. O Baitão tá ajudando nós aí. Tá ajudando muito, Baitão. Tá ajudando muito. Terra que tá macinho. Tá bom de fazer. Cuidado aí, Baitão, a cara dele. Aqui acho que cabe a frigideira, não cabe? Cabe. Hoje não vai ser no álcool, não? Não, eu ia fazer no álcool, pessoal. Esqueci a latinha em casa. Nós vamos fritar aqui rapidinho, aqui, porque esse tempo tá fechando. Depois, se der tempo, a gente pesca mais, né? Isso aí. Aí, rapidinho com a areia. Hã? Rapidinho. Ó. Aí. Não precisa ser tão fundo, não precisa. Aí, Baitão, vai comer peixe, Baitão? Baitão, vai comer um peixe com nós aí. Agora vamos ver se a frigideira casa aqui certinho. Acho que... Quer ver? Show, né? Quase. Quase por quê? Não tá cabe. Pessoal, o peixinho já tá no limão aqui, ó. Que eu pesquei. É, tu não pegou nada, Vaguinho. Fazer um negocinho aqui pra passar o fumaça aqui, ó. Né? Peguei nada. Fazer tipo uma chaminézinha aqui, ó. Baitão, ó o pezinho, Baitão. Engoli um mosquito. Deus. Tá bom, né? A lenha tá aqui, ó. Aí. Lenha molhada. Isso. Tá meio úmida, mas a gente vai tentar, porque esquecemos a canequinha pra fazer no álcool. Vai ser aquilo, olha. Isso aí. Temperozinho básico aqui, ó. Um alho. Vamos botar essas pimentinhas aqui, né? Pimenta nunca é demais, né? Pimenta é bom demais. Pimenta cheia de bicho. Tá mesmo? Tá não. Só tá um pouquinho escuro. O limão. Limão com caldo, com bastante caldo, como vocês estão vendo, ó. Muito caldo. É... chimichurri. Não, isso aqui é... qual o nome? Cominho. Cominho. Vamos no chimichurri. Vou acabar com o chimichurri aqui. Vamos botar um chimichurri aqui. Sal já botei? Não, né? Não. Só com salzinho. Aproximei, vai. Pessoal. Olha aí, pessoal. O bagre tá aí. Sal. Tá bom, né? Tá bom. É, vamos entornar depois dentro daquela saquinha ali, ó. Né? Isso aí. Vamos só deixar um pouquinho de tempero aqui. Enquanto isso a gente vai... Tá aí, pessoal, ó. Um temperinho. Só tinha tilápia desse tamanho, pessoal. Não, a gente queria pegar grande, mas como só veio desse tamanho, né? É. Sem frito nós não podia passar em branco, né? Isso aí. Bora. Vamos acender o fogo? Bora. Aí, pessoal, já botei o peixe dentro da saquinha, para ficar marinado. Já vou botar fubá aqui dentro. É bem mais prático, né? Pra botar tudo? Vou dar uma balançada. Ó. E vão tirando e botando lá. Panadinho, né? Viu, velho? Tá quente? Ué, tá. Fumaça também, né? Olha o bagre. Que eu peguei. Olha o bagre que eu peguei. Vai dar uma porção de pau. Tá bom, né? Tá bom. Que bagre que pegou, velho? Tá sangrando? Uma porção generosa. Generosa, tá puxado. Aí. Vai lotar. Dava duas, hein? Ah não, aí ia demorar muito. Olha o bagre. Ficou bem pequenininho o bagre, hein? Por quê? Vai dar o sol agora. Tá querendo chover, é o sol. Agora sim. Vamos deixar o peixe fritando aqui pra sombra, né? Isso aí. Beleza, tá bom, pessoal. Só esperar fritar aqui e a gente já volta girando. Ah, rapaziada, o peixe tá lá no sol fritando. Tá na sombra, né? Tô na sombra. A Gui tá desanimado. Olha lá, Vaguinho, acho que tá no ponto de virar, hein? Vamos lá? Vamos lá? Virar com a faca mesmo. Cadê a faca? Segura aí. Olha aí, Vaguinho. Mas o fogo é queimado. É muito doido. O crocante. Achei que foi pra Aragui mesmo, né? Nossa. Ah, dá pra virar tudo de uma vez só. Dá o cheiro, Guilherme. Gostoso, hein? É tempero, né? Nossa. Caraca. Aí, já... E chegamos na hora certa, né? Tava papando mosca lá na sombra, né? Ia queimar, hein? Ia. Mas o coxinho queimar na superfície. Rapaziada, já pegamos, já tiramos o peixe. Já fizemos a capa, né, velho? Tá aí, ó. Prova aí, velho. Já botou limão? Uhum. Ficou bom? O barulho. Aí, rapaziada, a porçãozinha de peixe aí, ó. Ficou bom, velho? Fala sério. Gostoso, muito gostoso. Guilherme. Tá bom? Ô, Marvel. Ei, mulher. Rapaziada, nós estamos suando aqui no sol. Vamos pra sombra? Ah. Bom. Ele já comeu, falou que ficou bom. Cara, que peixe gostoso. Caraca. Rapaz, os pequenos são os melhores. Peixe gostoso. Não? É o melhor mesmo. A gente fala de pegar peixe grande, mas é mais pro... Assim, na emoção, né, velho? Mas pra comer... Pra comer... Esse daqui torradinho, rapaziada, ó. Não tem nada igual. Aí. Joga um bagrinho pro Baitão. Aqui, ó. Joga aqui, ó. Aí, Baitão. Olha o bagrinho aqui, Baitão. Cabecinha pra ele. Ó, Baitão. Tá em todos já mesmo? Não. Rapaziada. Top, hein? Acabou, mano? E aí, rapaziada? Dá uma mordida agora pra escutar o barulho. Vem, ó. Pessoal, a gente queria que você estivesse aqui comer esse peixinho, ó. Olha o barulhinho. Então esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like. Se não é inscrito, já aproveita e se inscreve pra não perder os próximos vídeos. Você que não é inscrito, tá assistindo o vídeo direto, se inscreve pra ajudar a gente a chegar a 100 mil inscritos ainda esse ano. Se inscreve aí pra dar uma força, pra ajudar a gente. Valeu, até o próximo vídeo, um abraço. Tamo junto, né, velho? Tamo junto, rapaziada. Fecha aí.